Boa tarde, meus amor, tudo bem com vocês? Gente, Zezé de Camargo é... Aí ele gosta muito de estar tá aí nas redes sociais, né? Vendo tudo quanto há. Zezé de Camargo aí é um... um curioso aí, né? Nas redes sociais aí, de amigos, familiares, de todo mundo aí. Mas uma rede social que o Zezé olha muito, gosta muito de olhar, gente, é o da Zilu, viu? Isso mesmo. É, Zezé de Camargo aí andou deixando aí coraçãozinho, né, na rede social de Zilu Camargo, né, marcando foto dela aí, é, José de Camargo é, tá aí com suspiros fortes aí, né, vendo as fotos da Zilu Camargo, né, e ele acessa muito, né, a página da Zilu, é ver os podcasts da Zilu e tudo, é o Zezé, ele gosta muito de, de ficar, gente, nas redes sociais, é, vendo os posts, os, tudo assim, de família, todo mundo, dos filhos e tudo, né? Então, ele fica sabendo de tudo por isso aí, porque hoje em dia as pessoas postam muito, né? É no, no, no Instagram, é... Põe, mostra muito, expõe muita vida. Então ele, ele fica vendo tudo isso, né? Portanto, qualquer coisa que é falado aí em rede social, sobre família, ele vê tudo, porque ele é um, um, um caçador aí de notícias, né? Agora que ele ficava na rede social da Zilu aí, marcando ela, eu não sabia, não, viu gente? Eu fiquei sabendo agora e fiquei de boca aberta, disse que o Zezé aí. Diz que vive aí vigiando as páginas aí da rede social da Zilu Camargo, né? Marcou ela em foto aí, viu, gente? É. É, Zilu tá arrancando suspiro do Zezé, viu? Tá com a, um, um corpo bonito, né, gente? Um corpaço. Zilu não é viciada em academia. É, que é aquela loucura toda, viaja caça academia, tá no ônibus caça academia, ele vai no banheiro cagar pensando na academia, como pensando na academia, A, essa mulher só tem, ela em vez de menina ela só tem academia, é, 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 essa Graciele. o que essa Graciele tinha que fazer era, ela tinha, em vez de ela procurar academia tinha que procurar é, um, um, um neurologista aí, um doutor de cabeça aí porque cabeça para roubar uma casada, ela tem, né? É isso que ela devia consertar, né? Que feia desse jeito. Olha o tanto que a Zilu é mais bonita. Muito bonitona, né? Sem pôr maquiagem, sem nada. Natural mesmo, né? Então, gente, o Zezé tá aí caído aí. Que enjoamento, que saco, hein? Só por isso que o Zezé enjoou, né, cara? É, sai com aquela Graciela pra viajar, ou até mesmo pra Orlando pra curtir. Você acredita que a bicha tava caçando academia lá em Orlando, cara? Que isso? Caçando academia. Se fosse comigo, eu, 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 eu falava assim: ó, ah, então você vai para sua academia, fica. Eu, se eu fosse, eu apunhava eu na academia, mandava ficar lá com mal e tudo. Você está doida a cabeça, a bicha só pensa em academia. É, é, é porque se ficar um dia sem fazer academia, vira uma, uma bola cheia, né? Porque come igual um, uma porca louca. É. Então, gente, o Zezé tá aí, né? Arrancando, sus, soltando suspiros aí por causa da Zilu, né, gente? É, Zezé. É complicado, né? Fazer tudo que você fez, aí agora perdeu a família, né? Perdeu a mulher que você, que você ama, Portanto, você falou, né? No dia que você falou pra Zilu que tava com a amante. Não me pergunta de quem, quem que eu amo mais, que eu não sei. Quer dizer que ele não gostava da Graciele, né? E aí a Graciele que insistiu para ele morar com ela, né? Então, gente, olha só como tá as coisas, é, perdeu a esposa, perdeu o amor, é, é a, a confiança, né, e os filhos, né, e só falta agora ele perder o dinheiro que ele tem, né, aí vai ficar bonito mesmo, aí pronto, até o próximo vídeo.